Olá, nesse vídeo eu vou ensinar você a fazer um banner exatamente como esse aqui, ó. Exatamente como esse daqui. Não só um banner, você vai utilizar qualquer. Você vai fazer qualquer outro elemento que deslize imagens pela tela, por algum canto da tela que seja, certo? No caso aqui é um banner, eu vou replicar exatamente um banner. Como você vê aqui no site do Pão de Açúcar, como você vê aqui. No aplicativo do Mercado Livre aqui, certo? Como você vê aqui no site da Toy Mania também. E nós vamos fazer tudo isso usando o Bubble, como você já vê aqui a minha réplica da Toy Mania, ó. Isso aqui é Bubble, galera. Minha réplica da Toy Mania imitando igualzinho, galera. Só tá mais rápido, né? Que eu deixei mais rápido aqui para vocês verem a passagem mais rápida. Mas vocês podem mudar o tempo, pode ficar à vontade para mudar os parâmetros que vocês quiserem. E hoje eu vou ensinar para vocês de um jeito bem prático, bem rápido, bem fácil. Mais rápido que eu puder, mais prático que eu puder para não encher muito o saco de vocês. Então, sem mais delongas, vamos começar. Essa página aqui onde você tá vendo, a minha página index. Eu criei uma outra página que se chama número 2 apenas, página 2. Certo? Que tem tudo igual, o cabeçalho é igual, certo? Tá tudo igual, só que ela não tem nada além do cabeçalho. Eu preciso criar aqui o meu carrossel, né? Eu chamo isso aqui de carrossel, algumas pessoas chamam de carrossel, outras chamam de slide de imagem, certo? Eu vou chamar de carrossel, ok? Enfim, meu slide, certo? Eu vou chamar de slide, é mais rápido. Então, o primeiro passo que você vai fazer é instalar um plugin. Tem diversas formas, galera, de você fazer isso. Mas uma forma muito prática é você vir aqui em plugins, apertar em Add Plugin e procurar por esse plugin Wonderful Image Slider. Ele é de graça, você instala ele no seu Bubble aí. Depois de instalado, ele vai estar aqui, mas não só aqui, ele também vai estar na parte de design, bem aqui, ó, nos elementos, no Visual Elements. Wonderful Image Slider. Você pode só jogar ele direto na sua página? Pode. Opa, ele ficou muito pequenininho. Deixa eu desfazer aqui. Você pode só jogar ele na sua página? Você pode só jogar ele na sua página. Recomendo você fazer isso? Não recomendo você fazer isso. Porque a parte da responsividade fica um tantinho quanto quebrada. E também é bom que você não faça isso, porque num outro momento mais na frente você vai reparar de que a gente vai precisar corrigir uma falha dele, que só você colocando ele dentro de um grupo vai resolver. Então é isso que nós vamos fazer. Nós vamos criar primeiro um grupo, certo? Nós vamos colocar um grupo. Esse grupo, ele está sobressaindo meu cabeçalho, porque o meu cabeçalho é um grupo flutuante, tá? Se o seu cabeçalho também for um grupo flutuante, ele vai acontecer isso. Você vem aqui em Layout e coloca aqui na margem do top a altura do seu cabeçalho. A altura do meu cabeçalho é de 105. Se você não souber a altura do seu cabeçalho, você vem aqui em Arranjo, coloca aqui mostrar a distância, show distância on hover, aí você vai ver, ó, 105, certo? 105 pixels, beleza? Novamente, eu volto aqui, agora meu grupo já está no lugar certo, já que eu coloquei a distância do top, ok? Certinho. Lembrando, eu estou na nova responsividade. Para você passar para a nova responsividade, basta você clicar fora, em qualquer canto, fora aqui, e no editor de propriedades, você vem aqui e coloca do tipo column ou do tipo raw. Eu recomendo do tipo column. Ok, se você não sabe usar a nova responsividade, coloca aqui embaixo nos comentários que eu ensino você a utilizar a nova responsividade, certo? Venho bem aqui no layout que está fixo desse container e mudo para um layout do tipo column, esse container, esse grupo A. Até o nome do grupo eu vou mudar aqui, vai ser o banner, né? Grupo banner, certo? E aqui nas configurações das dimensões dele, vamos tirar a largura fixa. Vou tirar também a largura mínima para ele expandir até o máximo da tela, sempre se encaixar com o tamanho máximo da tela. Em Fit to Content, eu vou deixar desmarcado. Aqui em altura mínima, eu vou diminuir um pouquinho, vou botar só 150 de altura mínima e vou deixar Fit to Content marcado. Beleza? Bora lá. Agora sim, nós podemos importar o nosso Wonderful Image Slide para a nossa tela do editor. Basta você dar um toque simples, que ele já vai ficar com uma dimensão bem bacaninha até. Certo? Dá um toque simples. E tá aqui o seu Wonderful Image Slide. Para ficar bonitinho para nossa visualização, eu vou botar ele centralizado aqui, ó. Clica nele e marca ele aqui centralizado para ele ficar no meio aqui da nossa tela de visualização. Isso não vai mudar muita coisa para o cliente, mas para nós vai. Ok? Bom, já temos aqui já o nosso Wonderful Image Slider, que é ele que vai exibir os slides de imagem, que vai fazer aquele carrossel todo. Vai ser todo por ele. Só que ele pede logo de cara aqui uma lista de imagens, certo? Ele pede aqui uma lista de imagens.
Essa lista de imagens, você pode fazer do jeito que você quiser. Você pode criar uma lista de imagens aqui com um set state, certo? Você criaria um set state. Se você não sabe o que é isso, pede aqui nos comentários que eu ensino para você, certo? Que é um custom state, na verdade, que é um estado personalizado, certo? Você pode utilizar também option sets, né? Ou você pode usar o banco de dados, que é o que eu estou utilizando aqui, que eu acho até mais viável para o objetivo desse vídeo, certo? No caso, eu criei aqui um novo tipo chamado campanha, né? Eu botei campanha destaque, né? Você pode criar aí do nome que você quiser, campanha. Aí dentro de campanha eu fui criando novos campos, ó. Eu criei um novo campo chamado nome da campanha, onde é um texto, certo? Eu apertei em create, né? Tá aqui, ó, o nome da campanha, tipo texto. Eu também fiz a mesma coisa para o link de encaminhar do tipo texto, link de encaminhamento e a imagem do tipo imagem, certo? Esse link de encaminhamento é para quando alguém clicar no banner, ele ir para a campanha correta. Se eu clicar aqui na campanha do descontos, cadê? Deixa eu botar uma campanha mais, ó, dos vinhos, né? Desconto de vinhos, ele vai me levar para a página de vinhos, ok? Mesma coisa aqui no Mercado Livre, se eu clicar na parte de TV, eletrônicos e tudo mais, ele vai me jogar para a parte de eletrônicos, certo? Então é isso, ele tem um link de encaminhamento já padronizado já aqui. Esses banners, link de encaminhamento, eu vou já mostrar para vocês como foi que eu baixei ele, digamos assim, ó. E tem também a imagem do banner, né? Que eu cliquei aqui também, que é do tipo imagem. Aí eu vim aqui em AppData e alimentei meu banco de dados manualmente. Eu criei uma nova entrada aqui, onde eu fiz upload da imagem. Essa imagem foi uma imagem do próprio banner da Toy Mania, certo? Eu baixei, para baixar é muito simples, cada imagem você clica aqui com o direito, abre uma imagem nova guia e depois faz o download, salva a imagem como. Aí eu fui baixando banner por banner desse jeito. Fiz novamente a mesma coisa, baixei aqui o banner, salvar a imagem como, beleza? Fazendo um por um, e aí eu tinha uma lista de imagens. Aí para cada imagem eu botava o link para onde ela me encaminhava, por exemplo, se aqui no Mercado Livre eu tinha essa imagem aqui, eu pegava, copiava o link dela, o endereço do link dela. Pegava aqui Ctrl C, estou apertando Ctrl C, Ctrl V, e jogava aqui, ó, certo? Por quê? Por que eu estou fazendo isso? Para mandar lá para o Mercado Livre. Porque eu ainda não tenho, é só um aplicativo de teste, né? Eu não tenho uma página ainda do meu próprio aplicativo para encaminhar para o link do meu próprio aplicativo. Então, estou encaminhando aqui para o do Mercado Livre ou da Toy Mania. Eu não vou salvar aqui, ó, eu apertaria em Create. Mas não vou salvar nada aqui porque eu já fiz esse processo. Você vai fazer aí do outro lado também. Agora que nós já temos nossa lista de imagem, de links e de tudo mais, agora se nós voltamos aqui para o nosso Wonderful Image Slider A, e clicamos aqui na lista de imagens, ó, nesse parâmetro aqui, lista de imagens, que ele pede um parâmetro dinâmico. E aí nós vamos buscar aqui, ó, do Assess For, vamos fazer uma busca por todas as campanhas, que foi o nome que eu dei aqui para o meu banco de dados, né, para a minha lista de dados, certo? E ele não quer saber de uma lista de campanhas, ele quer saber de uma lista de imagens, certo? Mas eu quero que seja cada imagem, ó, imagem de cada item, ó, imagem de cada item, ok? Each Items Image, certo? Então é isso. A partir de agora, se a gente já deu um preview, a gente já vai ver de que, olha, esse meu preview tá feio pra caramba, mas já tem aqui, ó, um carrossel, certo? Com as imagens que ele já puxou do meu banco de dados automaticamente, certo? Ele já tem aqui um carrossel. Eu preciso ajustar algumas coisas nele. Primeira coisa que eu vou ajustar é a resolução, que está muito baixa. A imagem tem uma resolução muito mais alta. Para mim, simplesmente colocar a resolução original, é só desativar aqui esse padrão, esse parâmetro aqui do use img, imgix, né? Imgix parâmetros, eu não sei falar esse nome aqui. Você que sabe, coloca aí no comentário aí como é que é falado, certo? Tira esse parâmetro aqui, certo? Que ele vai parar de compactar a imagem, de reduzir a imagem para... Em algumas situações, compactar a imagem pode ser útil para carregar mais rápido a sua imagem na página. Mas o que eu quero mesmo é carregar a imagem como um todo mesmo, com a resolução máxima, ok? Então é isso, ó, ele já carregou as imagens com a resolução máxima, muito bom, né? Só que ele está com uma dimensão muito torta, muito errada. Você tem dois jeitos de ajeitar a dimensão. Mas antes de eu ajeitar a dimensão, eu vou primeiro marcar uma outra coisa aqui, que é as setinhas lateral. Ele não está aparecendo, só está aparecendo apenas os Widget Buttons aqui. Os arrows laterais não estão aparecendo. Então eu venho aqui em cima, tem bem aqui, ó, na parte de navegação, ó, paginação, configuração de paginação. A primeira opção é Show Navigation Arrows. Pronto, e a partir de agora ele vai ter umas setinhas para a gente navegar. Ok? Ó, seta para navegar para a direita e para a esquerda. Ok? Ele não está avançando e tal, nem nada. Mas agora que já tem as setas, eu vou corrigir essa parte aqui da altura do nosso elemento. Beleza? E o que eu vou fazer? Eu vou diminuir, ó. Tem dois jeitos. Você pode diminuir a altura aqui
e a largura por aqui, mas eu não recomendo porque as setas desalinham. Ele desalinha o posicionamento das setas, é um tanto quanto chato. Tipo assim, se diminuir para 50%, eu acho que vai ficar bom. 50% de altura menos, acho que vai ficar bom. Certo? Ó, a dimensão da imagem, pelo que tudo indica, cadê? Cadê a imagem? Acho que não carregou não. Vou botar aqui 80% de altura. Acho que deu algum bug aqui. É, bugou aqui geral. Ó, já é mais um motivo legal. Mais um motivo para você não fazer desse jeito, certo? Ah, não, não bugou, galera. Tava certo. 50% tava certo. É porque a página tava rolada para baixo. O meu navegador ele salva no cachê do navegador a rolagem da página quando eu atualizo, certo? É, cadê? Eu vou novamente ajustar isso daqui para. Cadê? Para 50%. 50% de altura. Pronto. É ruim fazer desse jeito. Por quê? Porque apesar de ser prático, né? Apesar de ser prático a compactação, mas olha onde as setas ficaram. Se você for utilizar as setas e os wheel buttons, eles vão ficar totalmente quebrados. Então tem uma outra saída que eu acho muito mais interessante. Joga isso daqui para 100%. Beleza? E a saída é, você vai mexer na dimensão da imagem através do layout. Ó, aqui no tá 400 por 200, ele fica essa dimensão. Aqui é a largura da imagem, ó, assim no eixo X, e aqui a altura da imagem no eixo Y, certo? Para cima e para baixo, certo? Quanto ela vai esticar para cima ou quanto ela vai esticar para esquerda. Vamos aumentar a largura, bora botar aqui uns 800 de largura, bora ver como é que vai ficar. Para ver se ele já vai ficar assim quadrado e tudo mais, certinho. Tá um pouquinho largo demais já, né? Vou botar uns 700 aqui que eu acho que vai ficar quadrado já a imagem. Beleza? Bora ver aqui como é que vai ficar. E é isso. Pronto, é só isso. Você mexe aqui livremente, não importa aqui com o número não vai mexer com a resolução da imagem. Vai ser somente o comparador entre um e o outro, entre a altura e a largura que vai mexer com a dimensão. Eu espero que você tenha entendido isso aqui. Se não, vai mexer aí no seu, não tenha medo, não vai quebrar seu aplicativo não, certo? Não tem possibilidade de você quebrar aqui seu app mexendo nessas dimensões aqui não, ok? Então bora lá. Ficou agora padrãozinho, tá bacana a imagem. Só tem uma coisa. A primeira coisa que eu quero é que ele fique em loop aqui, ó. Ele vai avançando pro primeiro. Na hora que eu chegar no último, ele avança pro primeiro. Então o que que nós vamos fazer? Nós vamos vir bem aqui na Wonderful Image Slider e tem uma opção chamada loop, bem aqui também na parte de navegação, de configuração de paginação, loop, beleza? E a partir de agora ele está dando loop em todas as imagens, né? Ele girou, terminou a última imagem, ele passa para a primeira automaticamente, parecendo que está infinito, certo? Muito interessante. A outra coisa que eu quero que ele faça é passar automaticamente, né? Com que ele, tipo, a cada 4 segundinhos, pode ser, ele passe automaticamente. Só que aqui eu não posso digitar 4 segundos. Aqui, ó, ele está explicado que é em milissegundos, então eu vou colocar 4.000. 4.000 milissegundos. E a partir de agora, ele vai estar passando a cada 4 segundos, porque 4.000 milissegundos é 4 segundos. Beleza? Eu não vou avançar nada, eu não vou mexer em nada. Estou com o mouse totalmente fora. E a partir de agora, ele está avançando sozinho, ok? A cada 4 segundos. Você pode definir o tempo que você quiser, ok? É, a outra coisa que eu vou configurar é o seguinte, ó. Pensa aqui comigo. Imagina que eu estou lendo aqui Biopod, Way, Guardian. Epa, peraí, calma, não li tudo. Guardians of the East, exclusivo, Toy Mania, frete grátis. Opa, mas eu não li tudo. Por que ele está passando sozinho? Não é para ele passar, é para uma vez que a pessoa interagir e desativar esse autoplay, né? Então tem bem aqui, ó, desativar autoplay na interação. Simples demais. Olha como é prático esse plugin, cara. Eu acho muito massa. Então, ó, vim bem aqui, pam, pam. Ah, tá, beleza. Eu gostei desse negócio aqui. Deixa eu ler. É, FIFA World Cup Qatar 2022, pré-vendas com frete grátis. Tá reparando que passou mais de 4 segundos e não avançou? Pois então, isso é sinal de que ele entendeu de que agora eu tô interessado na coisa. Muito bom, né? Então já tá passando sozinho, já tá fazendo tudo bacana. Tem mais alguma coisa que a gente pode mexer? Tem. Que é o seguinte, só botar a campanha com uma imagem aqui não funciona. A gente precisa fazer com que, ó, no clique do mouse, ele entre na campanha. Em tese, galera, em tese. Era para isso aqui funcionar, era para mim fazer aqui assim, ó. Faça uma busca por, né? Esse URL list, né? Faça uma busca por. Faça uma busca por todas as campanhas de destaque e me puxe delas o link de encaminhamento de cada uma delas, de cada item, um link de encaminhamento para cada item.
Se eu desse um preview, era para funcionar, mas não funciona. Por quê? Não sei, mas não funciona. Não é assim que funciona, certo? Então tem algum jeito melhor. Eu queria poder clicar em qualquer parte da tela, não só aqui no ver todos, ele avançar, não só ter um elemento ele avançar. Então vamos tirar isso aqui para evitar bug, certo? Evitar bugs futuros, vamos tirar isso daqui. E vamos fazer de um jeito um tanto quanto gambiarrinto, mas diferente e muito inteligente até. Você vai clicar no grupo, não no Wonderful Image, né? Não no slider. Você vai clicar no grupo que está atrás dele, no, que eu chamei de gbanner, certo? E você vai vir aqui no layout desse grupo e vai colocar ele não do tipo, não com layout column, mas sim no layout align to parent. Por que vamos fazer isso? Vou já explicar para vocês. A minha ideia é o seguinte, né? Eu mudei para align to parent, eu acho que não mudou nada, não. Não mudou nada. A minha ideia é a seguinte: é fazer com que eu coloque, tipo assim, ó, a seta está aqui. Ela funciona, funciona, o Edit Button funciona. A única coisa que não está funcionando é o fato de eu clicar no meio, correto? De eu clicar no meio e ele levar para a página que é para ele me levar. Então, qual é a minha ideia? A minha ideia é, aqui vai ter um grupo quadrado, ó, eu estou desenhando aqui com o mouse, não dá para me ver, eu não tenho marcador aqui, certo? É, já era a hora de eu ter, certo? Mas aqui vai ter um grupo quadrado, que vai estar daqui para cá, assim, certo? Onde esse grupo vai estar invisível. A pessoa vai estar clicando no grupo sem saber que vai estar clicando no grupo. Ela vai estar clicando no banner, mas o mouse vai estar clicando no grupo. E quando ela clicar nesse grupo, esse grupo vai perceber o toque e vai encaminhar para a página que é referente ao link desse, como é o nome desse banner. Complexo? Um pouquinho? Mas você vai entender de que não é muito difícil. Só estou explicando para vocês qual é o objetivo. Bom, então eu vou colocar em align to parent, porque align to parent é o único jeito responsivo, porque fixo não fica responsivo, é o único jeito responsivo da gente colocar, e mais prático até, né? Da gente colocar os elementos de modo que eles sobreponham um ao outro. Então eu vou colocar align to parent e vou centralizar o meu wonderful image não no topo, mas aqui no meio dele, ok? Aqui no meio dele. Não vai mudar nada. Você pode dar um preview aqui que não vai mudar nada. Mas o que que eu vou fazer? Eu vou importar agora aqui um grupo simples, certo? Não é um grupo repetidor nem nada, um grupo simples. Vou só dar um clique nele aqui, ele já vai jogar com uma dimensão aleatória. Eu vou pegar esse grupo, vou mudar o nome dele, ele vai botar para grupo toque, porque vai ser ele que vai receber o toque, ele vai ser invisível, vai ficar encarregado somente de receber o toque do mouse para saber de que de fato foi clicado, né, no banner. Certo? Ele não vai ter um layout fixo, pode ser column, esse aqui pode ser column, vai ficar no meio também, centralizado no meio, certo? Não vai ter largura fixa e também não vai ter largura mínima. Também não vai ter fit to content, não vai encaixar com o conteúdo e não vai ter altura mínima. Ele vai preencher toda a área possível que ele puder. Certo? Só que é o seguinte, se eu só colocar esse grupo para ele servir como grupo de toque, toda vez quando eu tocar aqui também nas setas não está por aqui. Ele vai estar tá tocando no grupo, ele vai estar tá entrando no link. Eu quero navegar. Então tem que guivar essas setas, eu tenho que esquivar dessas setas. Como é que eu faço isso? Eu boto para o grupo, fica com uma margem de 40 de distância da esquerda, ou do topo não precisa. 40 de distância da esquerda, 40 de distância da direita, para esse plugin aqui 40 dar o ideal, certo? E para o bottom, eu vou botar 30, eu acho que dá. Para o bottom dá 30. Até fazer um teste para ver se continua funcionando as setas aqui. Certo? Ó, seta funcional, certo? Perfeitamente. Os video buttons continuam funcionando perfeitamente. E se der um inspect aqui, ó, eu vejo até onde está mais ou menos aqui meu grupo. Ó. Meu grupo está bem aqui, ó, o gtoque, está bem aqui aparecendo, o gtoque. Certo? Gbanner. Gtoque, pronto, aqui, ó. Certo? Muito bom, né, galera? Tá certinho, as dimensões chega tão raspando certinho. Agora eu posso colocar para quando alguém clicar nesse gtoque, porque não está clicando no grupo. Se você reparar, ele não está clicando no grupo, ele está clicando no gtoque. Quando ele clicar nesse grupo toque, ó, gtoque. Quando ele clicar, eu venho aqui em Appearance, Start and Edit Workflow. Quando for clicado, ele vai navegar para uma página. Se fosse uma página interna nossa, seria aqui, né? A gente ia dizer a página é tal, levando o dado tal, né? A gente ia dizer, mas não, como a página é uma página externa, já que nós não temos, então vamos aqui para Go Open External Website. Mas o funcionamento vai ser o mesmo. Qual é a página? Qual é o site externo? A gente vai vir bem aqui e inserir dados dinâmico.
certo? E esse dado dinâmico nós vamos buscar lá no banco de dados, né? Então, ele está lá, os links estão lá no banco de dados. Faça uma busca por, qual é o tipo de dados? Campanha destaque, certo? Campanha destaque, só que ele está pedindo um link, não uma campanha, né? Então, eu vou buscar cada link, né? Ele vai buscar todos os links no final das contas. Cada link de encaminhamento, certo? Se você deixar assim, ele vai azular, vai funcionar, mas ele sempre vai abrir um link só. Ele vai abrir o link do primeiro item, ok? E não é isso que a gente quer. A gente quer que ele abra sempre o... Se eu clicar no primeiro item, Lego, ele vai para Lego, certo? A campanha do Lego, ok? Certo, certinho. Mas se eu clicar na campanha do FIFA, ele tem que me levar para o FIFA, só que ele está sempre jogando para o primeiro item, porque eu estou usando um grupo, né, aqui. Então eu preciso dar um jeito de usar uma referência, preciso referenciar qual é o item que ele está navegando, qual é daqueles links que ele tem que utilizar. Eu vou dizer para ele que, ó, é o item de posição número, qual é o número? Quem vai dar esse número é o Wonderful Imagine Slider, certo? E eu vou dizer qual é a página que está ativa no momento, que está sendo exibida no momento, certo? Que ele clicou. No momento que ele clicou, qual era a página que estava na tela? Ó, a página, o índice da página ativa, certo? Não está dizendo aqui desse jeito, mas o índice do ativo, né? O índice do slide ativo, certo? Seria mais ou menos isso. Então, a partir de agora, é para funcionar, galera. Já é para funcionar redondinho já. Vou dar um preview aqui, voltar para minha página aqui do Toy Mania Fake, certo? Vendo bem aqui, ó. Os William Buttons funcionando. Isso aqui funcionando. O autoplay, vocês já viram que funcionou. Só que como eu interagi agora, não vai mais funcionar. Vou vir aqui no Biopod. E ele foi para a página do Biopod, galera. Que legal. Show de bola. Vendo no Lego. Ele foi para a página do Lego. Show de bola. Ah, não me interessei por nenhum, não. Tô rolando aqui a página devagarzinho e tal. Aí, beleza. Opa. Pera aí, álbum de figurinhas eu quero. E se clicar em cima dos botõezinhos que estão meio que fake, ó, também vai funcionar. Como as dimensões estão bem aproximadas das bordas, sempre vai funcionar. Muito simples, né, galera? Confira aqui. Clicou em cima. Legal, cara. Muito bom. Eu espero que eu tenha ajudado você. E se eu te ajudei e você quiser me ajudar também, tudo o que você precisa fazer não é gravar um vídeo também me ajudando no tutorial, não. Me ensinando um tutorial. É só você clicar no like, se inscrever aqui no canal. Ativa o sininho para você não perder novidades. E claro, se você ficou com uma dúvida, comente aqui embaixo. Eu respondo comentários. Pelo menos enquanto tem poucos inscritos, né? Eu consigo responder os comentários com bastante facilidade até. Certo? E se você tiver alguma sugestão de vídeo, se você ficou com uma ideia de, cara, faz assim, replica aquele site, tem um recurso daquele site que é muito interessante, como é que a gente faz? Por exemplo, se você achou interessante também esse negócio de ficar passando elementos aqui também, desse jeito aqui, com essas setinhas para cá pro lado, tem como fazer? Tem como fazer, galera. Ah, eu quero que tu faça, boneco, mostra aí como é que faz. A gente vai fazer, beleza? Então é isso, eu espero que eu tenha ajudado você mais uma vez, te vejo no próximo vídeo, até lá, tchau!